Pessoal, não vou estragar o vídeo de vocês. Eu estou passando aqui para avisar vocês aí que tem namorada, pode ser para sua mãe, para sua amiga, para sua prima, para você que é uma menina também e tá vendo o vídeo. Eu quero mostrar para vocês uma promoção incrível, cara, de uma loja, ó, que só tem produtos top. Mas não tem melhor do que alguém melhor do que minha namorada para estar falando dessa promoção aí. Dessas roupas, desses acessórios, dessa loja, com descontos maravilhosos. Eu vou deixar ela aqui falando para vocês. Então, olha só os descontos e as promoções que tem nessa loja para vocês. Então, amores, igual meu namorado acabou de dizer, a loja Lopes Story tem várias coisas lindas para vocês. Vamos conferir. Então, gente, essa é a loja Lopes Story. Eu vou estar mostrando para vocês alguns produtos. Tem cropped, calça, biquíni, tem muitas coisas, gente. E vou mostrar também um biquíni que eu recebi. E eu vou aproveitar para falar dos dois cupons que eu tenho. Esse é o biquíni, gente. Lindo! Tô apaixonada. E os cupons é o seguinte. O primeiro é Tamires05. É um cupom de desconto em 5% nas compras a partir de R$60. E o segundo é Tamires Brinde, que vale um brinde no final da compra, gente. Corre lá e aproveitem. Fala, pessoal, beleza? Se vocês querem ganhar dinheiro jogando, pessoal, eu vou mostrar para vocês este jogo aqui, tá? O link tá na descrição. Acesse aí o link para você também tá ganhando. É muito simples, pessoal. Assim que você entrar, você vai fazer parte da minha equipe, ó. Aqui tá a minha equipe, pessoal. Fazendo parte da minha equipe, tudo que eu ganhar, você também vai ganhar. E tudo que você ganhar, eu também vou ganhar. E assim por diante, pessoal. Está aqui minha equipe, ó. Eu já tenho vários, 6 membros da minha equipe, tá? Então, pessoal, é muito fácil. E você ganha em dólar. Como vocês podem ver, eu tô com 5 dólares aqui. E assim que eu bater a meta de 10 dólares, eu vou poder sacar, tá, pessoal? Com a taxa de dólares hoje em dia que tá
muito alta, quer dizer que você vai ganhar bastante. 10 dólares dá equivalente a uns R$ 60, tá, pessoal? Então, dá muita coisa, tá? Então, espero que vocês gostem e acesse o link para você também estar tá jogando e ganhando dinheiro. Eu gostaria de fazer um pedido para vocês. Confira os últimos vídeos que eu postei. Se você tem interesse em assistir, acesse a playlist, pessoal. É bem importante que você acesse a playlist. Aqui você vai ver jogo do Renato Garcia. Você vai ver tudo sobre o jogo na playlist aqui de jogo do Renato Garcia. Se caso você quiser saber alguma coisa, está aqui os vídeos na playlist. Se você é uma pessoa que curte vídeos engraçados também, tem uma playlist 54 vídeos engraçados para vocês. Então, acesse também a playlist Vídeos Engraçados. Caso você goste de Minecraft, também tem playlist de Minecraft e várias outras playlists, pessoal, inclusive daily vlogs, tá? Caso você queira me ver e ver alguns vídeos que eu faço, tá? Tem vários outros tipos de conteúdo para vocês aqui no canal. Don't be a stranger.